Seja muito bem-vindo a mais um vídeo da série do Peugeot 307, desse cara aqui, que muita gente não gosta, mas eu gosto. Nesse vídeo eu vou estar falando de um barulho na dianteira do carro, que você vai na oficina, troca a barra axial, troca pivô, ajusta a caixa de direção, e aí você sai, vai no asfalto, tá tudo beleza, tu anda na estrada de terra, tá beleza, aí você cai no calçamento. Cara, quando tu vai no calçamento, parece que a frente do carro vai desmanchar de tanto barulho, mas você já fez toda a manutenção que deveria ser feita, certo? Mas é um probleminha que acontece ao longo do tempo, tá? Não tem como você fugir disso. Se você ainda não teve, você vai ter. E se você já teve e não conseguiu resolver, a gente vai resolver agora, tá? Então eu vou mostrar de maneira bem simples como fazer. Vou identificar o barulho para você saber onde é, tá? E com menos de R$10 consegue resolver esse problema, tá bom? Então vamos lá. Antes da gente começar, eu quero lembrar você de se inscrever no canal se esse conteúdo está te ajudando de alguma forma, comentar se tiver alguma dúvida, e aqui embaixo eu vou deixar um link para você estar acessando, que é uma página onde vai ter vários materiais referentes ao Peugeot 307, tá? Você vai poder estar baixando sem custo nenhum, tá? Eu mesmo separei, então é um material bem bacana para esse carro aqui, tá? É material técnico, tem manual do usuário também, tem mais alguns vídeos, tá? Enfim, tem várias coisas. Acesse lá e dá uma olhada, é tudo gratuito, não tem custo nenhum, beleza? Então agora vamos pro procedimento. Então vamos lá, pessoal, lembrando que aqui a gente vai usar aquelas ferramentas clássicas, né? Que é o toco de madeira, que você só vai encontrar na concessionária da Peugeot, o macaco do seu carro, a chave de roda, e aqui a gente vai usar uma chave 13, tá? Nesse momento é isso. A partir do momento que a gente for tirar uma peça ali, eu vou mostrar as outras que a gente vai estar usando para fazer o procedimento, beleza? Então vamos começar. Sempre lembrando que a gente afrouxa antes de levantar o carro. Vou estar utilizando também um cavalete, tá? Para você que não tem o cavalete, você pode ou joga o step debaixo do carro como segurança, ou joga a própria roda do carro a hora que tirar, tá? Eu vou usar um cavalete aqui. Bom, antes de tirar de vez essa roda aqui, eu quero identificar o barulho aqui com o microfone, tá? Para você conseguir identificar. Vou colocar o microfone bem perto e eu vou dar umas batidas aqui, tá? Então olha só. Aqui sem barulho. Aqui sem barulho. Vou só encostar melhor a roda para não confundir com os parafusos da roda, né? Vamos lá. Sem barulho. Sem barulho. Sem barulho. Com barulho. É esse barulho aqui, ó, que quando você vai no calçamento, cara, mas isso bate com vontade, tá? E parece que a frente tá desmanchando, porque bate nesse lado e bate naquele lado e lá, tá? Então vamos lá, ó. Agora eu vou segurar uma peça ali atrás e vou continuar batendo aqui.
ouvindo? Agora eu vou soltar a peça. Vou segurar. Vou soltar. Meu amigo, esse barulho aqui incomoda, tá? Então é esse que a gente vai tirar, beleza? Então vamos tirar a roda. Se você não tiver o cavalete nem o step para segurança, você usa a própria roda do carro, tá? Você simplesmente joga ela para baixo. Aqui, vamos colocar uma lanterna aqui para você conseguir ver melhor. Vamos virar a roda. Perfeito. Então, a peça que eu estava segurando era essa aqui, ó. Essa. Acontece o que? Ela faz isso aqui, ó. Tá? Ó. Isso aqui no calçamento, meu amigo, parece uma escola de samba. Então a gente vai resolver isso aqui. Primeiro passo: pegar a chave 13 e soltar. Pode tirar fora dos parafusos. Tiramos aqui. Vamos tirar o munhão, certo? Ah, antes disso, deixa eu mostrar o seguinte. Às vezes o pessoal, para resolver esse barulho, coloca silicone, tá? Eu vou mostrar onde. Coloca silicone nessa área aqui, ó, tá? Silencia por um breve momento, mas logo começa o barulho de volta, tá? Então não é isso aqui que vai resolver, tá bom? Então, tirando aqui, o que nós vamos fazer? Mexer na pastilha? Não, ninguém vai mexer na pastilha. O que nós vamos fazer vai ser tirar esses pinos aqui, ó. Porque esses pinos, ao longo do tempo, eles criam uma folga, tá? Então é aqui o nosso problema e nós vamos resolver. O que acontece? Muitas vezes você leva em algum lugar ou na oficina, e aqui tem algumas formas de resolver isso aqui. Normalmente o que o pessoal faz? Manda essa peça para o torneiro junto com essa, e o torneiro fabrica um pino. Ou então ele enche de solda para engordar, digamos assim, o pino que foi gasto, e ele torneia e o pino fica justo, correto? Mas isso ao longo do tempo vai voltar a acontecer, porque isso aqui é metal com metal trabalhando, então em algum momento vai ter desgaste, tá? O que a gente vai fazer é uma outra forma de tirar essa folga, tá? Sem precisar levar no torneiro, nada disso, tá? É uma forma que eu aprendi há muito tempo e uso sempre, tá? Em todos os carros com esse tipo de problema aqui, e funciona muito bem até hoje, tá? Então vamos lá. Primeiro vamos tirar os pinos.
Lembrando que é só o pino, tá? Essa coifa aqui, essa borrachinha vai ficar. Então você puxa e tira o pino fora. Ok, com os dois pinos fora, a gente vai para a bancada, tá? Fazer um trabalhinho neles. Bom, chegando aqui na bancada, vamos colocar os dois benditos aqui. E o material que a gente vai usar vai ser o seguinte: anéis O-ring, que você pode comprar em qualquer loja que venda peças para lava-jato ou industrial, tá? Então são anéis O-rings extremamente pequenos, tá? Daqueles bem magrinhos. Esse vai ser um. Isso aqui eu paguei, eu gastei acho que R$6, tá? R$6 isso aqui. E também vamos utilizar uma serrinha de cortar ferro. Então vamos lá. O primeiro passo é você fazer uma limpeza prévia aí nos seus pinos. Tá? Se tiver ferrugem, você passa na escova de aço para deixar ele bem limpinho, tá bom? Então aqui também. E o que a gente vai fazer, tá? Vamos colocar ele aqui na morsa. Lembrando que eu também tenho uma morsa aqui. Se você não tiver em casa, você pode prender num alicate de pressão ou o que for possível, tá? Prendendo aqui. Eu já tenho, deixa eu colocar isso aqui perto agora. Você pode ver que o pino que eu estou usando, ele já tem um canalzinho aqui dentro, tá? Porque eu já fiz anteriormente no meu carro há um bom tempo, mas eu quero passar isso para vocês, tá? Então a ideia é a seguinte: você faz um valinho no pino, tá? Mas é um valinho extremamente raso, tá? Não pode ser fundo, senão você vai tirar a força do material, né? Ele vai ficar fraco aqui, esse pino, tá? Então é só um pouquinho. Só para fazer um pequeno valinho, tá? Ó, já tá suficiente. Agora eu vou virar. Mesmo processo. Até atravessar o pino todo, tá? Vamos aqui também. Então você pode ver que ficou aqui, ó, um valinho, tá? A gente vê que é bem pouquinho, tá? Não é nada extremamente fundo. Para quê? Nesse valinho, o que nós vamos fazer? Nós vamos estar instalando o anel O-ring que a gente comprou. Como esse anel é bem chatinho de colocar, a gente vai usar uma chave de fenda como ajuda. Tá? Coloca ele aqui.
e vem trazendo ele para trás. Vem trazendo. Até ele entrar no guia. Perfeito? Olha só como ficou bacana. Olha lá a altura, como ele ajuda aqui, ó. Tá? Olha só. O meu corte assim não é aquela coisa linda reta, tá? Mas vai resolver. Então, um corte bem raso ali para esse anel entrar dentro, beleza? Então aqui a gente tem um pino, a gente vai fazer isso no outro agora também. Vou colocar o outro aqui. O mesmo processo. Eu já tenho o corte, tá? Eu só vou fazer uma limpeza aqui. Viro do outro lado. Mesmo procedimento. Lembrando que esse corte é bem raso, tá? Não faça corte fundo, senão você vai estar comprometendo esse pino aqui, ele pode quebrar. Bom, então mais uma vez, beleza. Então aqui o mesmo procedimento. Vamos colocar o anelzinho O-ring, tá? Lembrando que eu comprei alguns, tá? Então isso vai servir para um bom tempo. À medida que ele for gastando e começar a fazer folga, você vai lá simplesmente e troca o anel, tá? Mas só que assim, isso vai demorar um bom tempo para acontecer, tá? Então agora vamos colocar aqui o outro anelzinho. Vamos levar ele para trás. Beleza, aí ó. Coisa linda. Como ele fica, né? Agora, antes da gente colocar tudo no lugar de volta, eu vou aproveitar, já que eu fiz uma limpeza, e vou passar uma graxinha aqui nele, né? Um pouquinho aqui. Um pouquinho nesse outro aqui também. Se você tiver com esse barulho na roda, tá? Para você ter certeza que é daqui, eu já vou te falar como faz. Você faz o seguinte: você vai na rua de calçamento, abre os vidros, mas a rua tem que ter bastante casa com muro, tá? E quando começar o barulho, você encosta de leve no freio e identifica se o barulho vai parar. Se ele parou, solta o freio. Começou, tu encosta de novo devagar no freio. Se você encostar no freio e o barulho parar, pode ter certeza que é nesses pinos da pinça aqui, tá bom? Lembrando que essa folga ela acontece na pinça dianteira e na pinça traseira, tá? Então o procedimento é o mesmo, é da mesma forma. Bom, beleza. Aqui a gente já vai fazer a montagem no carro, tá? Bom, voltando aqui na pinça de freio agora, então a gente vai colocar os pinos novamente no lugar, tá?
Lembrando que agora você vai ter um pouco mais de dificuldade para colocar ele. Então, coloca aqui. E neste momento, que vai ser um pouquinho mais difícil, você abraça aqui, empurra o bicho para dentro que ele vai entrar. Aí, ó, foi. E foi também. Ó, perceba que ele tá bem flexível, tá bacana, tá? E como ficou firme, tá? Então agora a gente vai colocar aqui a pinça, montar de novo. Montar outro parafuso. Também. E aí, meu amigo, o barulho que parecia uma escola de samba foi embora. Vou botar o microfone bem perto. Sabe o que é nada? É nada, meu amigo. Esse barulho é da minha lanterna aqui, ó. Vou tirar ela fora. Ó. Acabou o barulho, meu amigo. Agora você pode entrar na rua de calçamento sem medo de ser feliz. Apertar bem. Lembrando que antes de você colocar a roda, você dá umas pisadas no freio para ela firmar bem, mais do que já tá? E é isso aí, cara. Aí, ó. Perfeito. O procedimento agora é montar a roda. Tá? Vamos finalizar o procedimento aqui. O vídeo de hoje era esse. Eu espero que tenham gostado. Tá? A gente fez esse procedimento bem bacana, bem simples, bem barato. Ainda vou continuar fazendo mais vídeos, tá, da série do Peugeot 307. Se gostou do conteúdo, inscreva-se no canal, compartilhe e ative o sininho. E eu vou deixar um link aqui embaixo desse vídeo para você estar acessando uma página onde você vai ter acesso a downloads e muito mais materiais sobre esse carro, que nós ainda veremos adiante. Tá certo? Então, muito obrigado por assistir e até o próximo vídeo.